Ai, gente, agora eu queria, olha, realmente foi uma coisa, eu não vou nem comentar, eu quero que vocês vejam, depois vocês dizem para mim o que, que vocês acharam. Vamos assistir juntos o meu encontro com o nosso rei, que está completando 50 anos de carreira, e é o meu amado, não é meu amado, é o amado do Brasil inteiro, quem sabe do mundo. Vamos ver? Roda a VT. Tem momentos que a gente fala, sabe tudo que vai falar. Tem outros que a voz desaparece. Esse é um momento em que a voz desapareceu, o coração disparou. É um momento que eu não estou acreditando que eu estou vivenciando. Como você está bonito, não bandido. Você está bonito. Porque todo o Brasil já sabe o amor que eu tenho pelo Roberto Carlos, que eu sempre tive. E hoje eu estou tendo um privilégio de ter esta pessoa, este ídolo, este talento que não se esgota nunca, me concedendo alguns momentos de entrevista. Eu tenho impressão, meu amor, que eu não vou falar nada, vou ficar aqui 15, 20, 30, 50 minutos só te olhando. Não quero falar, porque eu tô tremendo, você não acredita? Você já tremeu diante de alguma plateia sua? Já, várias vezes, muitas vezes, né? Eu imagino, porque eu nunca vi uma carreira de tanto sucesso sem parar. Você não teve um momento na sua vida de artista que de repente você saiu da mídia, ninguém falava em você, ninguém comprava seu... Nunca! Você desde... também, né? Eu não, coitada você de também. Mim. É verdade. Mas eu nunca vi isso. E sempre, cada vez maior, sempre uma plateia maior. Como é que se explica? Você se lembra como é que começou isso, Roberto Carlos, ídolo, rei? Olha, eu me lembro que isso começou quando eu comecei minha carreira, né? Mas essas coisas foram acontecendo realmente na minha vida. Eu sempre recebendo isso com uma emoção muito grande. A resposta do público às coisas que eu fazia, que eu tenho feito. Quando eu digo as coisas, as canções que eu tenho feito, né? Lindas, com meu irmãozinho mais linda Erasmo, né? Algumas às vezes sem ele, mas a maioria com ele, né? E, enfim, eu não sei explicar essas coisas. Você não. Nem tem tempo para pensar nisso, porque a sua vida é uma coisa. Você acabou de sair da Orca, onde tem uma exposição espetacular da sua carreira, de quem foi essa ideia maravilhosa, Roberto. Porque o público precisa ver, rever, relembrar. Que carreira, que exposição linda essa da Orca. Bonita. A ideia foi do Dodd. Pelo menos eu soube através dele. Não sei se alguém deu essa ideia para ele, mas eu acho que foi dele mesmo, viu? Porque o Dodd não dorme, né? Uhum. É. Então, ele fica pensando essas coisas. Essa ideia foi dele já há alguns anos que ele me falou disso. Tem uns 3 anos, mais ou menos, 3 ou 4 anos. De quem foi a ideia também de fazer Elas Cantam, Roberto? Porque todas aquelas que cantaram, elas cantam você, como eu. Você entendeu? Entendi muito bem, entendi tudinho. Aquela ideia foi maravilhosa. É, eu acho que essa ideia foi do Dodd com alguém aí. Com alguém. Ele pensou, essa vai estar lá. Até onde eu chegaria para te fazer feliz? Que lembrança você tem assim da Jovem Guarda? Eu tenho algumas, porque eu trabalhava na mesma emissora. Na verdade, eu tenho todas as lembranças da Jovem Guarda, né, Hebe? É, algumas especiais, como aquele show especial, quando eu... Tudo vai ser diferente. Você mas... tem que aprender a ser gente. É, a Jovem Guarda é uma coisa inesquecível na minha vida. Está presente na minha vida, no meu pensamento toda hora. Você não se lembra, mas eu me lembro. Você, uma das primeiras vezes que você veio a São Paulo para participar de um programa foi no meu. Marcos Lázaro te levou. Uhum. Você ficou ali quietinho, timidinho ali no canto. Eu olhava e dizia,
de graça de garoto. Acho que desde aquela vez esse garoto ficou aqui e aqui. Você não acredita, né? O que eu penso. Eu penso sim, cada claro coisa sobre você. Claro que eu penso. Escuta, por falar nisso, você não gosta de um vinhozinho? Claro que eu gosto. Vamos pra gente trocar ideias, tomar um vinho. Ô, Marcos. Vem cá, traz um vininho aqui. Você gosta de vinho tinto, né? Com certeza, também. Principalmente. Quando você está em casa, você toma um vinhozinho? Tomo, todo dia eu tomo uma taça. Todo dia? Vinho, ah, todo que dia. Legal. Uma ou duas, sabe? Antes do jantar e durante, todo dia. Que legal. Eu gosto muito de vinho. Você recebe visitas em casa, às vezes, na hora de pouco, jantar? Recebo pouco, Sabe? Não pode chegar assim, eu de repente. Eu não sou um cara de uma vida social muito intensa, não. Pode chegar de repente. Deixa eu te falar uma coisa importante. O público acompanha, te vê, fala, a roupa, exemplo. Esse corte de cabelo ficou bárbaro pra você. Obrigado. Você ficou 20 anos mais jovem. Mas que maravilha. Você tá com 30. Eu vou raspar a cabeça pra ficar Não, assim com 20. Tá bárbaro. Porque eu ouço o comentário, porque todo mundo sabe que eu sou apaixonada. Vou cortar curtinho pra ficar com 20. Bárbaro, aí. Tá bárbaro. Não, com 30 tá bom. Uhum. E todo mundo comenta que você diminuiu aqui a ombreira, que ficou... Você tá bárbaro, tá gostoso. Você tá fazendo alguma terapia... Tá fazendo algum... Tem gente que faz ginástica, você não faz, né? Essas coisas também não faço. Faz, não tô bom fazer ginástica. O médico mandou dizer para eu fazer ginástica com o braço, assim, ó. Vamos lá. Ele falou que é importantíssimo essa ginástica. Sim. A vida bem vivida e os seus momentos inesquecíveis. A e saúde. Esse é meu. A saúde, a fé, ao amor, a Deus, a Jesus. Oh, meu Deus, coisa linda. Jesus Cristo. 5. São 5 que tem que bater? Não, a gente tinha batido 2. Fomos para 5. Não é ruim não, né? Não, é bom, muito bom. Jesus muito Cristo. Muito bom, e com você fica melhor ainda, né? Você precisa depois me ver depois do quarto copo. Eu fico ótima. É, né? É o quarto copo no quarto. Eu acho bonito isso, você, essa música Jesus Cristo é linda, mostra que você é religioso. Você já tinha essa religiosidade antes da Jovem Guarda? Isso aqui mais em ou você menos. É muito lindo. Mais ou menos, isso veio se desenvolvendo, né? É. Pelos anos, né? Pelo tempo. Que coisa importante que é a fé, não? É muito importante a fé. Eu tenho uma fé inabalável. E eu acho que isso é que está me dando a força necessária para sair desse momento que eu passei. Que eu já passei, eu já não estou nem tomando conhecimento mais. Com certeza, meu amor. Já passei, ainda mais depois de tantas mensagens, né? Inclusive suas, que foram... quase as primeiras que chegaram. Ai, meu Deus. Você sabe por que eu tenho tanta esperança? Porque você acabou de ser avô. Né? É. Avô. Avô. Quantos netinhos avô você tem? Avô dava. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5. Opa! É. Um povinho danado, hein? Cinco. Eles gostam, netinho, né? De fazer filho. Agora a Ava, que é uma gracinha, filha da Luciana. É. E do Piero. Esse aqui nasceu agora? Nasceu agora. Ai, que bonitinho. Você tem tido tempo de ter convívio com seus netos e com seus filhos? Não, realmente não. A vida sua a vida é muito, não tá, né? Não é como eu gostaria de... Não tenho o convívio que eu gostaria de certo. Ter, né, Hebe? Mas eu, mas na medida do possível... Deles, tem um amor deles e o seu por tem, eles. Tem, na medida do possível... Tenho um contato com eles. Mas a minha vida é muito corrida, realmente. Não, e você não faz show só aqui. Você faz lá fora. Você vai fazer agora, em abril... No Credit Card, no Carnegie Hall. Não é no Carnegie Hall? Aonde? Ah, no Radio City. É no Radio City. Eu já comprei meu ingresso. Você não tem jeito, né? Não, aonde você estiver, estou lá. Roberto,
Quer casar comigo? Não precisamos morar junto. É, né? Eu vou de vez em quando na sua casa. Que é a declaração maior pensar, que essa. Vamos pensar seriamente no assunto. Vamos pensar seriamente. Você gosta de mulher bonita, mas você não precisa ser magra, a mulher, porque as mulheres estão com mania, né, de querer ficar esquelética. Você gosta de ter um lugarzinho, uma coisinha para pegar? É verdade. Esse negócio é muito relativo, né? Depende muito, né? De quem você vai pegar? De quem? Depende muito de quem, do que nos causa, essa coisa toda, né? É verdade. Então eu acho que é muito relativo esse negócio de gostar de uma mais cheinha ou de mais magrinha. Isso depende muito, né? Depende do momento e do que a gente sente, né? E aquilo que você quando olha nos olhos, né? Sonho nos olhos, quero ver o que você diz. Pois é. Escute, você acha, por exemplo, essa declaração que você fez recentemente, você tá exalando a alegria de viver, Roberto. É uma coisa linda que a gente vê em você quando você está nos seus espetáculos, você, o seu carinho com o público, nem podia deixar de ser. Mas você está engraçado, você está mostrando que você está vivendo uma fase feliz. Não importa por quê. Você tem mil razões para estar feliz. Está vivendo uma fase linda na sua vida. Aproveite, viu? Aproveite. Com certeza. Não só com trabalho. Mas essa declaração que você fez recentemente sobre o sexo, como é que você disse que uma coisa mais importante... Não, me perguntaram as três coisas melhores da vida para mim, né? E aí eu comecei pela segunda, né? A segunda é o sexo. A primeira é o sexo com amor. E a terceira, sorvete. Ah, não tem sorvete aí, Marcos? Você gosta de sorvete de copinho ou de pauzinho? Eu gosto... Copinho. Copinho, viu? Com certeza. Ai, meu Deus do céu. Eu adoro sorvete. Você acabou... As duas primeiras nem se fala. Eu gosto muito de sorvete, mas eu prefiro a... As duas primeiras. As duas primeiras. Depois... Para acalmar um pouco, para esfriar um pouco, o sorvete. Eu não quero judiar muito de você, mas eu quero saber. Você não judia de você mim tem... nunca, né? Você vai ver se eu não judio. Por exemplo. Oh, meu Deus. Pode quicar uma bola. Não pode, que eu dou. Deixa, eu vamos quicar essas bolas. É porque eu te amo demais. Meu amor, eu também. Eu fico tão feliz com o teu sucesso. Quer dizer, você. 50 anos de carreira, você parece que está começando agora no auge do sucesso. É uma coisa incrível as coisas que acontecem nos seus shows, aquela multidão. Um dia desse eu estava vendo um programa, acho que do Rony Fon, tinha uma moça lá que eu não conheço, era uma cantora, deve ser nova cantora. Ela tem paixão por você. Eu tirei do programa porque eu fiquei com ciúme. Mas ela te ama, então todo mundo que gosta de você não gosta. Te ama. Que bom. Te quer, sabe? Que bom, mas você pode ter certeza de uma coisa, eu amo essas pessoas, eu amo realmente meu público, sabe? E quando eu faço, quando eu canto, quando eu tô no palco, e a minha comunicação com o meu público, com o meu público fã, é realmente uma comunicação de amor. A gente sente isso. Pode ter certeza disso. Você vai cantar? Eu acho que vou. Para mim, é para o meu público que te ama, como eu te amo. Obrigado, meu amor, viu? Eu tenho tanto para lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor. Por você, e não há nada para comparar, para poder lhe explicar como é grande o meu amor
por você. Meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Nem mesmo o céu, nem as estrelas, nem mesmo o mar e o infinito. Nada é maior que o meu amor, nem mais bonito. Me desespero a procurar alguma forma de lhe falar. Ai, não faça isso comigo, amor. Como é grande meu amor por você. Nunca se esqueça, nem um segundo, que eu tenho amor maior do mundo. Como é grande o meu amor. Ai, paixão. Música, né? Nada mais a falar. Desculpa. Nada mais pra falar. Desculpa, nada Edinha. Mais, nada Viu? Mais. Meu amor, tudo de bom pra você. Que Deus de bondade proteja e te abençoe sempre. Viu? Te dê tudo de bom, de maravilhoso. Que você merece. Todos nós desse país, do mundo, sabemos que você merece. Você é um símbolo de alegria pra gente. Você é um exemplo de tudo que é de bom e maravilhoso que a gente pode ou possa conhecer numa pessoa. De força, de tudo. Não fala mais nada. Deus te abençoe. A gente ama você, eu amo você. Viu? Uhum. Agora vocês podem ir embora que nós dois aqui vamos, tá? Nós vamos provar esse amor. Obrigado, coisa, Ed, viu? Roberto, que emoção, meu coisa, meu Deus. Obrigado, do céu. Ebe, esse país ama você, amor. Esse país ama você. E eu faço parte desse país. Que coisa. Você não tem ideia do que você fez pra mim. Olha, você parabéns pra você. Ah, peraí, peraí. De novo, Eduardo, vamos lá. Que maravilha. Parabéns pra você. Não lembro. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos.